Iemanjá, Deusa do Oceano, o filme. Oi pessoal, estou aqui mais uma vez para falar um pouco dessa novidade que vai ser lançada no cinema. Você tá sabendo dessa? Não? Pois é, menino, nossa mãe Iemanjá será uma super heroína em um novo filme da Warner. Ela, que é uma das divindades mais queridas do Brasil, será transportada para o mundo dos super-heróis. E foi assim publicado pela Warner Bros. E Ventre Studio, chamado assim de Iemanjá, Deusa do Oceano. Esse filme, pessoal, será uma produção nacional, contando com Carlos Saldanha, de Cidade Invisível, A Era do Gelo, Rio. Ele então será o diretor do projeto. Segundo o release, no filme veremos Iemanjá tentando entender os seus poderes para enfrentar Yansan, a deusa das tempestades. Para isso, ela será treinada por Ogum, que é o Senhor da Guerra. Ogum será o seu mentor. Então a ideia desse filme é levar os elementos do candomblé para o universo dos super-heróis, criando assim uma aventura épica, com o objetivo de exaltar a cultura brasileira. Só mais uma coisa, Camila Pitanga será a produtora executiva dessa obra. O filme ainda não tem data para estreia, mas acredito que logo logo nós vamos saber sobre esse lançamento. Quem aí não tá se mordendo para que seja lançado logo? Eu não perco esse evento por nada. Jamais que eu vou perder, né? Minha mãe, meu orixá, gente. Que isso? Se você gostou, compartilha aí com seus amigos para eles também saberem sobre essa maravilha. Axé, até logo.